Ao Sol do Campo. Uma mensagem de Alta de Souza por Chico Xavier. Prossegue, semeador, alçando monte acima a plantação da fé na gleba da esperança. Ara, semeia, aduba e, intimorato, avança, consagrando a servir no sonho que te arrima. Não aguarde laurés de transitória estima, e se a nuvem de angústia e lágrimas te alcança, detens na própria fé refúgio e segurança, no grande espinheiral de amor que te sublima. Varavento, granizo, injúria, lama, prova e espalha, aqui e além, a paz que te renova, no tempo a recordar solo vivo e fecundo. Ama, serve e constrói. Onde lidas e esperas, trazes contigo a luz dos gênios de outras eras que promovem, com Cristo, a redenção do mundo.